Seja bem-vindo, pessoal, ao canal Hélio Gustavo. Conforme prometido, tá? Hoje estaremos apresentando o curso online, né? Básico de Arduino. Curso básico de Arduino, totalmente gratuito, que você poderá acompanhar aqui no nosso canal, tá ok? Então, o objetivo desse vídeo vai ser apresentar como será o nosso curso. Então tem muita coisa que eu quero mostrar para você. Aguarda só um momento. E aí, hoje eu fiz esse vídeo, um pequeno roteiro do que será nossa jornada, tá bom? Uma jornada bastante divertida, bastante com diversas oportunidades para que vocês possam comentar, possam curtir, possam colaborar, tá? Então fique à vontade para fazer perguntas e tirar suas dúvidas, tá? Então, nosso curso, tá, será ministrado por mim, tá? Meu nome é Luiz Gustavo Silva da Penha. Eu me formei em Engenharia Eletrônica pela Universidade de Pernambuco. Fiz o curso técnico em Manutenção Automotiva pelo Senai, não é? Atualmente, eu sou professor no curso técnico lá no ETEPAN, não é? E é uma escola técnica aqui em Pernambuco, não é? No curso de Mecatrônica. Participei de um concurso em 2015, promovido pelo embarcados.com.br, tá? E nós ali tivemos a oportunidade de ficar em primeiro lugar com um projeto, não é? De como reconhecer o choro do bebê, por que o bebê chora, e conectar os equipamentos da casa. Então, se você quer saber como reconhecer o choro do bebê, aí você dá uma olhada lá. Tenho alguma experiência com alguns projetos e palestras e cursos, não é? Conforme o vídeo que eu postei aqui, o vídeo passado não, mas o vídeo há uma semana atrás, o curso básico presencial, não é? Lá no shopping. Então, o Arduino, não é? Ele é um pequeno computador que você pode criar coisas legais com ele, drones, robôs, automação residencial, internet das coisas, diversas coisas você pode fazer com ele e qualquer projeto interativo que você queira fazer. É muito legal aprender, trabalhar, aprender a desenvolver projetos com Arduino. É bastante divertido, porque você pode criar diversas coisas, né, de forma bem simples, tá? Sem ter conhecimentos profundos de programação. O objetivo desse curso online serão os seguintes: compartilhar conhecimento, não é, acerca da plataforma, de forma gratuita. Então, se você deseja aprender, você vai acessar aqui os vídeos sem pagar nada. E um segundo objetivo é desenvolver competências, tá? Para você desenvolver projetos básicos, tá? Eu pretendo fazer um intermediário também, um curso intermediário. A nossa ementa vai ser baseada, tá, exatamente nas competências, habilidades e conteúdos, tá? Então, depois desse curso, você estará com a seguinte competência: de utilizar Arduino em projetos interativos, programar o Arduino e aplicar as ferramentas do Arduino para projetos com microcontroladores, tá bom? As habilidades que vocês terão serão aplicar o Arduino em situações reais, não é? Então você está passando por uma determinada situação ou viu uma oportunidade, não é, de desenvolver um projeto, poxa, o Arduino poderia resolver isso. Então, você terá essa habilidade. Então, as habilidades, né, que vocês vão adquirir é também utilizar o software específico, né, para compilar o programa, a ideia do Arduino, utilizar a estrutura básica de programação, realizar pequenas alterações no código, tá bom? Configuração da IDE, instalação de biblioteca, compilação, verificação dos códigos, né, e a leitura de esquemáticos de montagem e também a montagem dos projetos, tá bom? Os conteúdos, não é?
Aqui tem vários conteúdos, Arduino, configuração do PC, para Arduino, sinais analógicos digitais, entrada e saída, código Arduino, sensores, funções de controle, né? Estrutura de controle, funções matemáticas, módulos para Arduino, comunicação sem fio. Então assim, apresentando de forma mais detalhada, o nosso curso será dividido em 5 módulos, com um total de 42 aulas, com exercícios e uma revisão com avaliação final. Então, o primeiro módulo será primeiro passo com Arduino, o segundo, entradas e saídas, o terceiro, linguagem de programação, código, o quarto, sensores e módulos, o quinto, comunicação sem fio e o sexto, revisão e avaliação final. Tem o sétimo ponto aí, que é o ponto de certificado, para quem desejar, né, eu vou apresentar as condições no final do curso, para quem desejar obter o certificado. Então, o primeiro módulo, pessoal, estão divididos, tá? Está dividido em 8, não é? 8 vídeos, onde nós vamos primeiro aprender o que é Arduino, vamos ver o projeto mais simples, não é? Que é o Blink, pisca LED, como comprar um kit básico. Então, se você tem uma dúvida de como comprar um kit inicial, eu vou mostrar aqui as opções, tá? Organizando os componentes do meu kit, então quando você comprar, eu vou mostrar a você como organizar esses componentes. Instalando a IDE do Arduino, configurar o hardware da placa Arduino no seu computador, quais as partes da placa do Arduino e um vídeo de exercícios resolvidos, tá certo? O segundo módulo, o módulo de entradas e saídas, tá? Aí nós vamos ver sinal analógico digital, entradas e saídas, controlar LEDs com botão, né, para fixar o conceito de entrada e saída, o potenciômetro para verificar o conceito de entrada analógica, tanto quanto o LDR também, PWM, né, que é a saída digital modulada, que só alguns pinos do Arduino realizam, nós vamos ver, gerações com Arduino e exercícios resolvidos. Esses exercícios são fundamentais para fixação dos conteúdos vistos nos vídeos. Depois, linguagem de programação. É essencial, não é? O Arduino utiliza o C++, então é essencial nós entendermos o que é um algoritmo, o que é um código, aprender a compilar, não é? O código do Arduino, estrutura básica de um código Arduino, constantes e variáveis, tipos e declarações, não é? O sexto vídeo é lógica e aritmética no código, ou seja, nós vamos ver nesse vídeo aqui como você utilizar uma porta E, uma porta O, não é? Essas funções lógicas, funções matemáticas e de tempo. Então, é possível você calcular cosseno, seno, multiplicação, soma, subtração, todas essas operações matemáticas no código do Arduino. Nesse vídeo nós vamos ver. Bem, aqui funções para controle de fluxo, não é? If, else, while, enquanto, né? Se não, caso, switch case, for, estrutura de repetição, né? Controle de fluxo, inclusão de bibliotecas no código e no PC e exercícios resolvidos. O quarto módulo será um módulo onde nós vamos estar estudando sensores e módulos para utilizar com a Arduino, tá ok? Então você vai ter sensor de movimento, que é o sensor de presença, né, o PIR, o sensor de temperatura e umidade, o DHT11, o display, no LCD162, um sensor ultrassônico, né, para medir distância, um servomotor para controlar posição de equipamentos de forma precisa, um motor de tensão contínua, de corrente contínua, um motor DC, um módulo relé, não é fundamental em toda a indústria, e exercícios resolvidos. O quinto módulo é o módulo, tá, que vai nos falar sobre conectividade, ou seja, o Arduino ele armazena, processa as informações, mas existem projetos que você terá que enviar essas informações, seja para a internet, seja para o celular
ou até mesmo para um outro Arduino ou um outro microcontrolador. Então, nós vamos estar utilizando aí um módulo RF, né, que é um módulo transmissor, tem um transmissor receptor, um módulo Wi-Fi, um módulo Bluetooth e exercícios. E aí, no final, nós teremos uma revisão final de todo o curso, uma avaliação final, tá, mostrando todos os conceitos, lembrando que essa avaliação final, ela será realizada, tá, para quem deseja obter o certificado, e ela será baseada em todos os vídeos vistos aqui no canal, neste curso, e também baseado nos exercícios resolvidos. Você terá todo esse material em PDF, tá bom? Então, se você gostou da nossa estrutura do curso, espero que você indique outras pessoas para fazer o curso, para se inscrever no canal, tá? Na próxima semana eu vou estar colocando o primeiro vídeo, conforme nosso cronograma. Então, vá se preparando, vá, não é, organizando sua agenda para nos acompanhar. Não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar o nosso vídeo. E se não é inscrito, inscreva-se em nosso canal, tá ok? Não se esqueça também de baixar o material dessa aula, esse PDF aqui, que está aqui na descrição do vídeo. Todos os nossos vídeos têm os PDFs, não é? Os materiais, a biblioteca, todo o conteúdo aqui disponível para download. Então, aguardo você, não é? Até a próxima semana, até o próximo vídeo. Valeu!